Oi gente, tudo bem? Bem-vindos ao meu primeiro vídeo, Lucas_Origamis. Hoje eu vou ensinar como fazer um avião de papel, tá? Deixem o like, se inscrevam no canal, ativem o sininho para não perder os vídeos novos, tá? E vocês vão aprender vários origamis de um jeito bem legal. Vamos começar. Primeiro, nós iremos dobrar a folha assim, tá? No meio, ela em pé. No meio, assim. Aí vocês vão abrir e pegar essa ponta e levar até aqui. Você vai criar uma ponta nos dois lados, tá? Você vai criar meio que uma ponta no papel. Assim, ó. Assim, ó. Tá? Nos dois lados. Aí. Agora, iremos dobrar assim de novo. Levar essa ponta aqui até aqui. Tá? Dos dois lados. Agora, nós iremos dobrar no meio de novo. Eita. Vou dobrar no meio de novo, tá? Aí agora, vocês vão virar ele assim, ou se não, assim, do jeito melhor para vocês, tá? E vocês vão pegar essa parte, vocês vão dobrar daqui. Põe o dedo assim ou a mão, ou se não façam ao dedo mesmo, ó. Vocês vão deixar meio que uma linha aqui, aqui vai ser a parte para vocês segurarem. Ó. Não vai dobrar tudo, porque senão não dá. Ó. Assim. Agora você vai. Deixar dobrado assim e virar. Aí você vai fazer a mesma coisa, levando essa ponta até o mesmo lugar que essa daqui tá. Bem retinho. Aí. E está praticamente pronto o nosso avião, tá? É aqui que você segura e ele voa mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, deixem um like, ativem o sininho e falou!